Estamos de volta com o seu programa Aqui Tem. Muitíssimo obrigado pela tua companhia, pela sua audiência. Que audiência maravilhosa é essa, hein? Sabadão, um excelente dia pra você fazer todas as suas compras. E atenção, muita atenção, que eu estou diretamente aqui da Cats Meow, que fica no endereço no coração do centro de Manaus, na rua Costa Azevedo, no edifício Rio Madeira, ao lado do Colégio Saldanha Marinho, aqui também com a rua Saldanha Marinho. Essa dica importante para você, mulher atual, para você também que revende e quer ganhar dinheiro. O fim do ano está chegando e você precisa ter o melhor. Sim, você precisa vender e ganhar dinheiro. Jéssica, tudo bom? Bem-vinda ao programa Aqui Tem. E esse sábado é um sábado muito especial, viu? Nós vamos dar essa dica para os nossos telespectadores, para as nossas telespectadoras também, porque é uma loja completa, não é isso? É isso mesmo, Emerson. Seja bem-vinda à nossa loja. E é um prazer estar aqui falando dessa loja linda, que trabalhamos com vestido, com calças, para deixar as mulheres ainda mais lindas. E eu vou te falar, viu? Uma peça mais linda do que a outra, hein? É verdade. Nós estamos com uma modelo aqui para expor alguns modelinhos de macacão. Esse macacão, ele imita um conjunto com body e calça. E ele tem um detalhe atrás que é lindo também. E deixa bem realçado o corpo da mulher, né? Deixa a mulher ainda mais linda. Uma peça linda. Você que está nos assistindo agora está dizendo assim: Jéssica, eu quero essa peça, eu quero esse modelo de roupa para eu ter e também revender e ganhar dinheiro. Isso mesmo. Aqui nós trabalhamos com a revenda atacado e varejo. Você adquirindo 12 peças, você já pode fazer o seu cadastro. Trabalhamos à vista, no cartão, tanto de crédito quanto débito. No boleto bancário também, só que precisa ter 3 referências comerciais. No à vista, nós estamos dando 8%. E transferência também bancária. Trabalhamos com todo o Amazonas e Roraima. Agora atenção, muita atenção, pintando mais uma peça linda na sua tela. Emerson, a Aline está usando um vestido longo com os detalhes na fenda, bem na frente, para realçar bem as pernas das mulheres. Nas variantes verde, esse floral do verão que vem com muita alta aqui em Manaus. E ainda temos nas cores amarelo, laranja. Maravilha! Você gostou, né? Eu sei que você gostou. Já se imagina, né? Ai, gostaria de ter. Você pode sim, viu? Tá aí o nosso telefone e o nosso endereço também para você comprar e ter. Agora atenção, muita atenção, que a Cats Meow está oferecendo para você. Sim, você, nossa telespectadora, quer ele? Quer esse vestido? Então envia agora mesmo um WhatsApp, o número está na tela, o QR Code também. Você aproxima a câmera do seu celular para esse quadradinho que está na sua tela. Aí você vai ser direcionado diretamente pro Instagram para você seguir, compartilhar, comentar, marcar as amigas. Olha que loja linda! E você estará concorrendo a esse vestido. Esse vestido poderá estar aí na sua casa, no seu guarda-roupa e na sua vida. Você gostou, né? Então envia agora mesmo. Quem sabe não é você que vai ganhar um sorteio especial agora, especialmente para você. Obrigado, Aline, nossa modelo de hoje. Agora, Jéssica, vamos falar dos nossos telespectadores também nesse setor de jeans que nós temos. É isso mesmo. A Cats Meow, ela tem 3 anos no mercado. Nós trabalhamos com shorts, bermuda ciclista, bermuda um pouco mais curta para realçar bem a beleza da mulher, nos tamanhos do 36 ao 44. Temos também as calças, que vão do 36 ao tamanho 52, 54. Vai variando alguns tamanhos. Tamanhos especiais, né? Isso, aqueles tamanhos especiais. E trabalhamos muito com moda, muito moda feminina, os vestidos, os tubantes, né? Que são aqueles vestidos mais colados, que realça bem o corpo da mulher. Do ano está chegando. Vamos renovar? Vamos fazer melhor? Cats Meow. Horário de funcionamento hoje, sábado e durante a semana? No sábado nós trabalhamos de 8h30 às 15 horas e de segunda a sexta de 8h30 às 18 horas. Maravilha, obrigado, minha amiga, tua participação aqui no Aqui Tem. Quero vocês sempre aqui, viu? Obrigado mesmo, boas vendas, bons negócios sempre. Muito obrigado, é um prazer poder ter todas essas mulheres aqui, tanto do Amazonas quanto do Roraima, aqui com a gente. E também nós enviamos para os interiores. Endereço! O endereço daqui.
Rua Costa Azevedo, número 9, esquina com a Saldanha Marinho. Obrigado, valeu! Legal, né? Que dica bacana pra você. Agora é o seguinte, quer ganhar esse vestido que está na tela? Muito fácil, QR Code está na tela aqui, ó. Esse QR Code aí, ó, o quadradinho. Você aproxima a câmera do seu celular pra cá, vai ser direcionado diretamente pro Instagram. Lá no Instagram você vai seguir, compartilhar, comentar, marcar as amigas e também mandar um WhatsApp pro número também que está aqui na tela, pra você concorrer a esse lindo vestido. Legal, né? Bacana. Você pode, você merece. Cats Meow! É o seguinte, você que tá nos assistindo agora, tá dizendo assim, Emerson, queria tanto revender, mas tô sem dinheiro. Eu tenho uma dica importante pra você, diretamente da Caroline Credit. Sim, a partir de agora, pra resolver a sua vida. Olha só que bacana! Bora emprestar, bora ter dinheiro. Caroline Credit, na tela! Agora é o seguinte, eu estou na Caroline Credit, sim, para te dar uma dica super importante para você que é aposentado, pensionista e tá precisando de grana, pagar suas contas. A Poliana Xavier está aqui ao meu lado para dar essa dica. Poliana, imperdível dica, não é isso? Bom dia! Bom dia, tudo bem? Então, gente, vamos lá, vamos todos visitar a Caroline Credit, esse é o momento. Os 5% estão disponíveis, já estamos pagando as operações, está tudo maravilhoso. Aquele aposentado e pensionista do INSS que deseja adquirir os 5% da margem complementar, chegue até a Caroline. Nós temos 7 lojas espalhadas toda a cidade. O senhor pode estar vindo adquirindo seu empréstimo rápido, não precisa sair de casa se não quiser ir até uma loja. Temos toda a operação feita digitalmente, tá? Basta nos acionar através do Instagram, do Facebook, nosso WhatsApp. Estaremos atendendo na maior comodidade, sem sair do seu lar. Maravilha, o número está na tela. Esse número do WhatsApp que você está vendo aí, para você entrar em contato agora mesmo, fazer as suas perguntas, as dúvidas, né, que você tem aí. Agora, o que você não pode deixar é passar o fim do ano em branco. Não pode deixar passar aquela oportunidade de você pagar todas as suas contas, você ficar com o nome limpo e também você ter um empréstimo para você terminar a construção da sua casa, para você viajar, realizar o sonho dos seus filhos. Sonho não tem preço e a oportunidade que você tem hoje é aqui da Caroline Credit. Eu tenho certeza absoluta que as condições você com certeza cabe no seu bolso e você vai ficar contente, feliz e realizado. O melhor sentimento, Poliana, é o sentimento da realização, hein? Exatamente. Além de programar aquela viagem com a família do fim de ano, né? Organizar a família, fazer todas as dificuldades que nós passamos nesses últimos 5 meses da pandemia, organizar a vida financeira. A Caroline Credit com a menor taxa do mercado, as melhores condições. Agora a gente está com 5% aí livre, disponível. Todo mundo tem direito de fazer seus 5% e essa é a hora. Você que está nos assistindo agora, o programa aqui tem todo sábado 8h45, levando sempre dicas, ofertas e promoções para você, nosso telespectador. É aposentado? Você é aposentado? Sim? Está nos assistindo agora? Tá precisando de grana? Tá precisando de grana? Então pronto, você está no melhor lugar, você está na Caroline Credit. Emerson, como é que eu faço? Preciso pagar minhas contas, preciso realizar o meu sonho. Tá aqui, ó, o número do WhatsApp está na tela, você chama a gente agora para você tirar todas as suas dúvidas e realizar o seu sonho. Porque além, é claro, deste serviço, também nós temos outros serviços também. Temos o aposentado pensionista, aquele autônomo que possui um cartão de crédito, que precisa de um dinheiro, a gente converte o limite do seu cartão em dinheiro, 30, 40 minutos está na sua conta e o pagamento é diretamente na fatura com a operadora do seu cartão sem nenhuma dificuldade, viu? Pensou em dinheiro, pensou em Caroline Credit? Sim, nós estamos aqui no centro da cidade, entre a Saldanha Marinho e Eduardo Ribeiro, no Manaus Shop Center, não é isso? Edifício Manaus Shop Center, no primeiro andar, Caroline Credit. Quem deseja ir nos bairros, nós temos Grande Circular, Bola do Produtor, Alvorada, Guilherme Moreira, Marcílio Dias e na loja do Parque 10 também, na Rua do Comércio. Dinheiro na hora?
Caroline Cred, à disposição. Pronto! Está aí o nosso endereço, também o nosso número do WhatsApp para você entrar em contato agora. Faça aí como os nossos amigos estão, né, resolvendo sua vida, fazendo aquele empréstimo para pagar suas contas e realizar sonhos. Poliana, muito obrigado pela tua participação aqui no programa. É sempre bom te receber aqui, porque quando você aparece, já tem solução em dinheiro. Obrigada a vocês, viu? Um ótimo final de semana. Pronto, ótimo sábado para você e bons negócios. Amém, para todos nós. Caroline Cred, senhoras e senhores, é a dica para você. Atenção, muita atenção. Mudou de canal agora, né? Aí você está assistindo e tal. O Emerson está onde? Eu estou aqui na Caroline Cred, porque eu estou divulgando e falando para você não esquecer. Atenção, muita atenção. Eu vou repetir. Atenção, muita atenção. Aposentado. E pensionistas do INSS. Estamos aqui esperando você para lhe atender com o melhor digitalmente. Pode chegar na nossa loja, você vai ser recebido com maior aconchego e dinheiro na hora. Pronto, e aproveitar também esse plano maravilhoso. 5% já disponível na medida provisória, já aprovada e pagando todos os contratos. É isso aí, Caroline Cred, intermediação na obtenção de empréstimos. Essa é a dica do programa Aqui Tem. Agora é o seguinte, senhoras e senhores, com essa imagem eu vou para o intervalo comercial, mas daqui a pouco a gente volta com mais dicas, ofertas e, é claro, a tua participação. Esse é o seu programa Aqui Tem. Música.